amigo na dor é conhecido. Quem tem união e os que vivem em amor. Porque muitos vivem chorando, se lamentando por viver em solidão. Jesus, o amigo maior, nunca te deixou só. Ele quer sarar o teu coração. Nem sempre os que te rodeiam fazendo festa pra te alegrar. Nas horas que tens pra lhe recompensar, são fiéis amigos. Amigos são os que na aflição estão lado a lado contigo, chorando quando choras, te auxiliando nas piores horas, fazendo o mundo ficar colorido. Eita, Jesus, que letra linda! De um amigo, este alguém te desampara, vai embora. Não olhe ao que pra trás ficou. É, Jesus. Não se importa com a tua dor. Neste momento, uma angústia na alma, uma perda, uma dor, uma falta de calma. Somente Jesus, com a sua luz, faz você feliz, sem te cobrar, sem te humilhar. Jesus, o amigo maior. Bom dia, povo de Deus, bom dia, a paz do Senhor Jesus. Meu amor, a paz do Senhor. A paz do Senhor, meu pastor, meu amor, tem, bom dia. Tem amigo dia. Melhor que Jesus, não tem? Tem, não. Melhor amigo é Jesus. Esse é o amigo fiel, verdadeiro, que ele substitui tudo, tudo, tudo para você. Ele é seu amigo, ele é seu pai, ele é sua mãe. É o amigo maior, é o amigo fiel. E seja qual for a situação que passamos, ele é a nossa solução. Ele é o nosso escape, ele é o nosso refúgio. Amém? Bom dia. Você que amanheceu o dia aí pensando, quem é meu amigo? Quem está comigo? Cadê meu amigo? É, ele está aí. Sempre vai estar, porque esse é o amigo fiel, que não abandona e nem desiste. Amém? Bom dia às nossas ovelhinhas de perto e à distância. Bom dia. E quero pedir a vocês, amados irmãos e irmãs, para se inscrever aqui no canal, bem aqui, né? Aqui, ó. Nesse cantinho. Inscreva-se, marque o sininho para receber as notificações. Compartilhe, dê o seu like, nos ajude, faça parte dessa obra, compartilhando e mandando para outras pessoas. Vamos falar hoje sobre o amor de Deus. Tremendo, né? O amor de Deus é a maior força sobre a terra. Nada se compara ao amor de Deus. O amor de Deus é a força que perdoa tudo, que abençoa tudo. E vamos começar com a passagem bíblica que nós amamos, que é Romanos 8, 38 e 39. Pois estou convencido de que nem a morte, nem vida, nem anjos, nem demônios, nem o presente, nem o futuro, nem qualquer poderes, nem altura, nem profundidade, nem qualquer outra coisa na criação será capaz de nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Deus está dizendo assim: nada pode separar você de mim. Aleluia. Você sabe o que é nada? É nada. Deus nunca nos abandona. Somos Aleluia. Nós que nos abandonamos em Deus. Olha aqui João 3,16, o versículo mais lindo da Bíblia Sagrada. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Aleluia. Olha aqui a demonstração do amor de Deus no Salmo 136, no versículo 1. Deis graças ao Senhor, porque Ele é bom. Deem graças. Deem graças, quer dizer, agradeça sempre a Deus. Aleluia. Porque Ele é bom e o seu amor dura para sempre. A palavra de Deus está dizendo que o amor dEle dura para sempre.
Veja aqui o que João escreveu, inspirado pelo Espírito Santo, na primeira carta de João, no capítulo 2, nos versículos 7 e 8. Amados, não escrevo a vocês um mandamento novo, mas um mandamento antigo, que vocês tenham desde o princípio a mensagem que ouvirão. No entanto, o que escrevo é mandamento novo, qual é verdadeiro nele em vocês, pois as trevas estão se dissipando e já brilham a verdadeira luz. Está falando da luz de Deus que brilha nas trevas, que faz as trevas serem dissipadas. Amados, nós seres humanos, nós somos muito carentes de amor. E por causa dessa carência, às vezes até nos humilhamos para sermos amados. Nos humilhamos por uma declaração de amor. Quantas pessoas não existem que fazem isso? Se humilham. Ah, eu gostaria tanto que fulano declarasse o amor, que fulana declarasse o amor. Algumas pessoas que as pessoas dizem, eu não amo você, eu não quero você, e a pessoa fica insistindo, tentando conquistar aquele amor, sofrendo, se humilhando por um pedacinho de amor, por um restinho de amor, por uma migalha de amor. E Deus gratuitamente nos ama com amor sem explicação. Aleluia. Eita Deus. Olha Efésios 2, versículos 4 e 5. Todavia Deus, que é rico em misericórdia, pelo grande amor com quem nos amou, Deus nos deu vida com Cristo quando ainda estávamos mortos em transgressões. Pela graça vocês serão salvos. Quando a palavra diz pela graça vocês são salvos, graça está dizendo o amor de Deus expresso em Jesus Cristo na cruz do Calvário. Aleluia. Graça, favor imerecido. Você não merece, eu não mereço, a pastora não merece, mas Deus nos alcançou pela sua graça, por este favor imerecido. Que Aleluia. Favor é esse? Que Jesus Cristo morreu por nós pecadores. E a misericórdia é quando nós merecemos e Ele não nos dá. A graça Aleluia. É quando não merecemos e Ele nos dá. E a misericórdia é quando merecemos e Ele não nos dá. O que é que nós não merecíamos? A graça, o sacrifício de Jesus Cristo. E o que é que merecíamos? O castigo pelos nossos pecados, mas Ele não nos dá, porque nos alcançou através da sua graça. Aleluia. 1 João capítulo 5, versículo 3. Porque nisto consiste o amor a Deus, em obedecer aos seus mandamentos, e os seus mandamentos não são pesados. A Bíblia faz questão de dizer, amor, que os mandamentos de Deus não são pesados, quer dizer, não são difíceis de serem cumpridos. Aleluia. E olha aqui a declaração de Romanos 8, 5, 8. Mas Deus demonstra seu amor por nós. Cristo morreu em nosso favor quando ainda éramos pecadores. Aleluia. Quer dizer, aí a palavra diz assim: se Deus nos deu Jesus Cristo como Salvador quando éramos Aleluia. Pecadores, não nos dará muito mais estando com Ele? Ele está dizendo assim: crente, você mulher crente, homem crente, não duvide do que Deus pode fazer na sua vida, do que Ele pode trazer de bênçãos, de milagres, de vitórias. Porque quando éramos pecadores, Ele nos deu o que há de melhor no mundo, Jesus Cristo Salvador. Aleluia. Agora, você aceitou Jesus, é crente, caminha com Jesus, Ele não nos dará também grandes Aleluia. Bênçãos por isso? Eita, Aleluia. Jesus. O apóstolo Paulo, escrevendo em Gálatas 2:20. Fui crucificado com Cristo, assim já não sou eu quem vive, mas Cristo Aleluia. Vive em mim. A vida que agora vivo no corpo, vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e se entregou, Por mim. Jesus Aleluia. Se entregou por cada um de nós. Verdade. Demonstrando o seu amor. Aí você fica pensando, poxa, eu não mereço esse amor. Aleluia. Eu já encontrei pessoas. Uma vez eu encontrei um rapaz viciado em drogas, que hoje não está morando mais aqui em Mossoró, está morando em Fortaleza. E ele, vez por outra, ele caía, voltava a usar drogas. Aleluia. E um dia nós encontramos com ele num posto de gasolina, e eu fui lá levar um abraço para ele, e ele olhou para mim e disse:
chorando, ele disse: eu queria entender por que que Deus me ama tanto assim. Porque eu não mereço. Eu sou um miserável pecador. A palavra de Deus diz, amor, que o amor de Deus nos constrange. Ele nos ama na nossa fraqueza, nas nossas Aleluia. Falhas, nas nossas imperfeições, na nossa pequenez. E nós não conseguimos explicar o amor dele, um ser tão grande, tão poderoso, tão cheio de poder, amar nós, tão pequeninos, tão frágeis. Nada temos a oferecer a ele, a não ser o nosso amor e a nossa Aleluia. Gratidão e os nossos corpos como sacrifício vivo colocado no seu altar. Carta de 1 João, capítulo 9, versículos, capítulo 4, de versículo 9 ao 11. Foi assim que Deus manifestou o seu amor entre nós. Enviou o seu Filho unigênito ao mundo para que pudéssemos viver por meio dele. Nisto consiste o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que ele nos amou e enviou o seu Filho como propiciação pelos nossos pecados. Amados, visto que Deus assim nos amou, nós também devemos amar uns aos outros. Pronto, o que Deus está dizendo aqui é: você sabe que Deus morreu por nós e que nos amou dessa maneira. Então ele está dizendo: ame o seu semelhante como eu amo você. Aleluia. O pai quer ver os filhos unidos. E às vezes Deus fica triste porque vê que não somos unidos. Não vivemos do amor dele. E tudo que ele quer é que haja esse amor entre nós. É que a gente se compreenda, que a gente viva bem, que a gente tenha amor uns pelos outros. Deus quer que nós tenhamos aquele amor carinhoso pelo nosso semelhante, pelo nosso irmão. Para quê, pastor? Para a gente ser aquilo que ele mais quer que sejamos, felizes. Vamos orar. E nessa oração vamos dizer para Deus do quanto nós somos felizes, porque temos ele, ele à nossa volta, temos ele pertinho da gente, para nos dar a alegria, a felicidade de estar na sua presença, a alegria de contar com seus braços carinhosos, com a sua vida. Deus criou a natureza, criou coisas tão lindas. Aquele hino que diz: o maior pintor do mundo. É verdade. O design de Deus é algo impressionante. Oh Deus, Pai querido, Deus amado, Deus grande, Deus poderoso, Deus que tudo pode. Estamos aqui, Deus, nesta oração agradecendo, Pai. Agradecendo, Pai, pelo teu amor que nos alcança a cada dia. Agradecendo, Pai, pela tua bondade. O Senhor criou a natureza, colocou tudo de belo na vida do homem, Deus. E o homem se desvirtuou, desobedeceu, saiu da tua presença. Mas o Senhor veio com teu Filho amado Jesus em seu resgate, Deus, para trazer a cada um de nós o teu amor, o teu carinho, Deus. Deus, nós não merecemos, não. Mas o Senhor nos alcança com seu amor a cada dia. Obrigado, Pai. Sim, Deus. Obrigado pela água que mata a nossa sede, que banha os nossos corpos. Obrigado pelo alimento que sacia a nossa fome. Obrigado pela tua palavra, Deus, que nos faz fortes em momentos que queremos fraquejar. Paizinho querido, Deus amado, nós agradecemos em nome de Jesus Cristo. O teu olhar cheio de misericórdia. O teu olhar que olha para nós com compaixão, Deus. Obrigado, Senhor. Obrigado pela vida de cada uma das nossas ovelhinhas. Pela vida dos nossos dizimistas, ofertantes. Pela vida dos que têm votos e propósito. Todos que amam esta obra, que oram por ela. Obrigado, Deus, pela vida das nossas moderadoras, moderadores. Obrigado, Deus, pela vida das nossas famílias. Obrigado, Senhor. Olhando para a natureza, contemplando cada pássaro, cada pé de árvore, o firmamento dos céus, a beleza que existe na natureza que o Senhor criou para encantar o homem. Essa paz, Deus, que reina na natureza, vem de ti. Por isso nós agradecemos, Paizinho.
Muito obrigado, Deus. Sim. Continua abençoando o teu povo. Continua estendendo a tua mão soberana e poderosa sobre o teu povo. Deus, nós pedimos, abre as portas. As portas de emprego, abre as portas das oportunidades. Enche o teu povo de alegria, meu Pai. Recompensa todos que te amam. É, Deus, a tua palavra diz: se Deus alimenta assim as árvores do campo, que não semeiam nem colhem, não vos alimentará vós, homens de pequena fé. É, Jesus falou isso, Deus. Falou para nós, e nós agradecemos, meu Pai, porque o teu poder tem sido grande em nossas vidas, porque os teus cuidados têm nos feito felizes, gratos a ti, meu Deus, por tudo que o Senhor realiza. Obrigado, Paizinho. Abençoa a todos. No nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, papai. Glória a Deus. Que pássaro lindo, hein? Olha aí. Olha o pássaro fazendo uma casinha na casca de banana. Olha a natureza como é bela. O peixe até o canto chegando mais. É muito lindo, né? Meu Deus. Meu Deus, que Deus maravilhoso. Aleluia. Queridos, o nosso abraço, o nosso coraçãozinho cheio de amor por Jesus e por vocês. Muito obrigado. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe com o maior número de pessoas que você puder. Muito obrigado. Beijo no coração. Daqui a pouco, culto no lar. Vamos cultuar, glorificar o nome de Jesus, né, amor? É sim, não. Obrigado. Jesus. Até daqui a pouco, se Deus quiser, em nome de Jesus Cristo. Amém.